Estamos falando do Tirulipa, que acaba de assinar para ter o circo do Tirulipa com o SBT. Por quê? Nossa, são três notícias. Tão feliz, gente. Ele estava numa fase muito boa. Ele já sabia, né, que tudo isso ia rolar, que estava tudo aprovado, mas ele estava um delírio. Eu falei aqui, o Tiru está prontinho para ter um programa para chamar de seu. Eles vão apresentar dia 2. Dia 2 já? Dia 2 agora tem a apresentação da nova agora, grade de dezembro, meu Deus, do SBT. Meu Deus, por e pinta uma coisa dessa. Vai ser lá dentro do circo do Tirulipa. É. E que é uma coisa, né, enfim, que vai pegar o público infantil também. Por isso que eu e o Vlad, a gente falou aqui, será que pode mexer com alguma coisa ou prejudicá-lo? O Vlad falou que era sério mesmo, porque, né? A gente não sabe, né, o andamento ainda. Aí, tá ali, ele Mas virou réu. Mas o que aconteceu? Será que ele pode ir preso por isso? É, o que que acontece? Tirulipa é expulso da farol. Ai, ainda... Lembra essas cenas? Achei que ele tava lá no Teleton aquele dia também. Gente. Essas cenas aí, a gente lembra que o Tirulipa foi tirando o laço, né, dos biquíni das meninas. Foi uma coisa muito infeliz. E o que aconteceu? Isso foi pra delegacia. Por que que eu disse que o Tirulipa não tá sabendo de nada? Porque a delegada, ela considerou que as provas baseadas em imagens e vídeos... Nessas imagens? Essas imagens. A delegada considerou que, além dessas imagens, ela também recebeu imagens do próprio hotel, onde foi feito, que foi lá no Marina Park. E ela também recebeu diversas outras imagens dessas pessoas que estão com o celular em volta. Então, ela considerou que, com base nas imagens, em vídeos fornecidos, tanto por pessoas quanto pelo hotel, era um material probatório já suficiente para indiciar o Tirulipa por importunação sexual. Então, ela nem quis escolher o depoimento dele, porque ela achou que com as imagens era dispensável. Nossa. Por isso que ele não está sabendo. Isso foi remetido para o Ministério Público, eu tive acesso aos autos, tive acesso exclusivo a toda essa movimentação. O Ministério Público pediu para a Justiça que ele vire réu e a Justiça acaba de acatar. Ah, a Justiça já considerou, já aceitou, o Tirulipa agora é réu oficialmente por importunação sexual. A Justiça agora, nesse momento, ela está pedindo para que a delegada, além de subir, né, enviar para a Justiça todos os depoimentos das testemunhas, as imagens, a Justiça só fez uma ressalva. A gente gostaria que fosse aberta mais uma diligência para que a delegada agora intime e colha o depoimento do Tirulipa para que ele responda já com esse material completo. Eu quero julgar esse caso já com o depoimento de todo mundo. Sim, ele precisa andar. Sônia, como se não bastasse o Tirulipa ter virado réu, porque agora não depende das meninas. Essa acusação é o Ministério Público, ele vai responder ao Estado sobre o crime de importunação sexual. Eu descobri que a Flávia da Silva Ribeiro e a Jéssica Sabrina Lopes, elas também entraram à parte com uma ação... Que são as duas. Entraram com uma ação civil indenizatória por danos morais, onde cada uma está pedindo uma indenização de 100 mil reais para o Tirulipa. Então, na verdade, agora são três processos que a Justiça já mandou intimá-lo. É o processo na área criminal, onde ele responde por importunação sexual ao Estado, já na condição de réu. Sim. E agora a Justiça está pedindo para que os ofícios de intimação sejam feitos para que ele tenha ciência que ele vai responder por dois processos relativos aí, cada um de 100 mil reais.